Clark chegou à Austrália em dezembro de 1891. Durante a viagem, desde os Estados Unidos, ela recebeu várias visões, e também ao chegar. Algumas eram relacionadas com os operários da editora australiana. Ela escreveu num manuscrito o que havia visto. A maioria das instruções foram escritas para Nathaniel Falkhead, o tesoureiro da editora. Falkhead era um homem de negócios alto e enérgico, com uma disposição generosa. Mas ao chegar a ser membro da Igreja Adventista do Sétimo Dia, ele também era um líder proeminente de várias sociedades secretas. Com o passar do tempo, chegou a estar mais e mais absorto em suas atividades maçônicas e menos envolto em seu trabalho para a igreja. Alguns de seus companheiros se preocuparam com sua decadência espiritual e insistiram que ele considerasse a direção de sua vida. Mas Falkhead rejeitou completamente essa sugestão. No decorrer desse tempo, Helena escreveu o que lhe tinha sido revelado. Mas quando ela pensou em enviar a carta a Falkhead, pareceu que uma voz lhe falou e a conteve, pois os empregados da editora ainda não estavam preparados para receber essa mensagem. Uns 12 meses mais tarde, o primeiro período letivo da primeira escola adventista da Austrália tinha apenas terminado. Helena White estava ali para assistir ao encerramento escolar. Depois da reunião, ela convidou Nathaniel Falkhead para que a visitasse. Quando ele chegou, ela começou a ler-lhe o manuscrito. Enquanto ela descrevia algumas das reuniões de ordem secreta, ela lhe fez lembrar do seu hábito de dar pequenas ofertas à igreja e grandes donativos à loja maçônica. Também contou-lhe que tinha ouvido como o tratava como reverendo mestre e advertiu-lhe que nenhum ser humano deveria ser tratado assim. Embora não atacou o sistema da loja maçônica em si, ela denotou quão difícil é para um cristão servir a dois mestres. Enquanto falava, ela fez um movimento com sua mão, que surpreendeu a Falkland. A senhora sabe o que fez? Acaba de fazer um sinal secreto dos maçons. O sinal de um cavaleiro templário. No que continuaram conversando, ela fez outro movimento com sua mão. Subitamente, Falkhead adquiriu uma palidez mortífera. O sinal que ela tinha feito só era conhecido pela ordem mais alta dos maçons. Um sinal que nenhuma mulher deveria conhecer. Durante as 2 horas seguintes, Falkhead lutou com sua consciência. Finalmente decidiu desligar-se das lojas maçônicas, o que conseguiu depois de um conflito. O senhor me deu a honra de falar-me através da senhora White. Ele apresentou meu caso a ela e chamou-me por meu nome. Por isso considerarei atentamente a instrução do senhor. A experiência de Helen White com Nathaniel Falkhead ilustra alguns aspectos importantes de como o dom de profecia operou nos tempos bíblicos e como continua operando hoje. Primeiro, os profetas recebem informação pelos meios sobrenaturais das visões ou sonhos proféticos, que lhes permite ver as pessoas e experimentar acontecimentos fora de seu limite de conhecimento. Logo, são ordenados a comunicar a mensagem do Senhor às pessoas concernentes. Ele ou ela, pois as mulheres também foram chamadas a ser profetas, têm que expor a mensagem em forma oral, escrita ou atuada. Essencialmente, o profeta é o porta-voz de Deus. É por isso que o dom de profecia é conhecido como o testemunho de Jesus. Isso não significa que Deus dita a mensagem ao profeta. Antes, o Espírito de Cristo satura a mente do profeta com pensamentos. Então o profeta escolhe as palavras para expressar os pensamentos recebidos durante a visão ou sonho. Isso também significa que a cultura, o nível de educação e a formação do escritor têm muito que a ver na maneira como essas mensagens são comunicadas.
Para expressar seus pensamentos, alguns escritores da Bíblia usaram palavras escritas por outros autores bíblicos. Alguns, como Lucas, escolheram passagens de fontes históricas não inspiradas. Paulo usou palavras de poetas seculares. Judas e João citaram do livro judeu não bíblico de Enoque. Mas sob a direção do Espírito de Deus, o profeta é inspirado e a mensagem chega a ser a palavra de Deus. Também é óbvio notar que os testemunhos de alguns profetas não foram incluídos nos livros da Bíblia. Por exemplo, as mensagens de Natã, Gad, Miriam, Ágabo, Silas e as quatro filhas de Felipe. Mas isso não faz com que as mensagens sejam insignificantes ou menos inspiradas. Simplesmente significa que eram de um valor local e relativamente temporário. Os profetas também tiveram uma parte destacada na igreja do Novo Testamento. Segundo o livro de Atos, eles iniciaram o trabalho missionário da igreja. Escolheram as pessoas e mandaram a seus lugares respectivos. Em 1 Coríntios 14, Paulo diz que o dom de profecia fortalece a igreja.